Não percebemos que somos uma parte, uma ínfima parte de um enorme ecossistema. E que nós, no século XX e no século XXI, devido a opções nossas, nos constituímos como o veneno desse ecossistema. Se toda a outra vida, se todos os outros seres vivos falassem, aquilo que diriam era: retirem o humano para que todas as outras formas de vida prosperem. Nós discutimos aqui, em Beja, a questão da água. Discutimos-a de forma paradigmática, não só do lado do problema, mas possivelmente também do lado da solução. E por isso é importante que se debata, que se trabalhe e que aquele trabalho que tem vindo a ser feito ao longo dos últimos 20 anos seja disseminado, seja implementado por todos. Porque este é um bem comum e é um bem que nos interessa a todos. Se por um lado temos uma região marcada pela escassez, também é verdade que estamos no centro de uma região agrícola e no centro de um dos maiores e mais bem-sucedidos projetos de regadio do mundo. Perante esta ameaça, é tempo de cada um de nós sermos ousados e de fazermos o que tem de ser feito. Não tenhamos dúvidas. O agricultor, aquele que trabalha a terra, é aquele que se prepara todos os dias para o futuro. E o futuro tem que ser previsível. Tem que mostrar qual é a qualidade do solo, qual é a energia que está disponível, qual é a água que está disponível para poder produzir verdadeiramente e para que nós todos, nas nossas casas, possamos ter alimentos em quantidade e em qualidade e a preços que sejam compatíveis. Quero, no entanto, aqui realçar o trabalho dos guardiões, o trabalho do Fórum de Energia e Clima, quando vem até Beja. Porque este projeto de guardiões e este Fórum, e de facto também aqui o Politécnico de Porto Alegre, mais do que nunca entendem aquilo que é este território.